Sereia do Rocha, de Leila Oli, a crônica Carnaval de Novo, página 48. E diz assim: mais uma vez sem saber como agir, se deveria ligar ou não. Depois da conversa no bar, regada a cerveja e Coca-Cola, é carnaval e o mundo se embriaga. Pelo menos o mundo da cidade do Rio de Janeiro. Mais uma vez decidiu não sair do Rio e escrever mais alguns capítulos de seu livro A Sereia do Rocha, que havia deixado meio de lado. Há muito não sentia vontade de escrever. Mas, de repente, tarde da noite, começou a digitar meio sem saber o que sairia. Mas a conversa com a amiga ao telefone a inspirou e as palavras começaram a fluir. O assunto começou a tomar corpo. Ela levaram fora daquele que pensara ser seu grande amor. Foi um baque. Depois de praticamente acreditar que estaria vivendo uma grande história, ele dizer ao telefone que não a queria mais, que não gostava de mulher bêbada, ela quase não bebe, que estava em outra, que ela não acrescentara nada à vida dele, que deixasse as chaves na portaria que ele viria buscar depois. Ela tentou argumentar, mas ele não lhe deu a menor chance. Confortou-se por alguns dias, mas depois enviou um e-mail questionando toda aquela história. Afinal, ele havia sido injusto, ela não merecia ser tratada assim. E acabaram brigando por e-mail, coisas da modernidade. Depois de muitas palavras trocadas, resolveu partir para outra. Claro que inconscientemente. Na real, mesmo, o mundo acabara. Como muitas outras vezes, mas ela seria capaz de continuar vivendo. Considerou-se curada daquela pseudo-paixão e passou a falar mal dele, destacando somente os defeitos, como lhe aconselharam as amigas. Isso é mais fácil para esquecer ou sofrer um pouquinho menos. Da Leila, toda vez que eu me lembro do nome dela, eu sorrio. Porque eu fico pensando o privilégio, isso eu já tenho dito outras vezes, o privilégio que foi ter conhecido ela durante esses anos, frequentando o Corujão. Ela foi um dos presentes que o Corujão me trouxe. Ela sempre com essa, embora irreverente, mas sempre acolhedora e amiga. E não importava o drama que você contasse, ela estava sempre disposta a ouvir, sem fazer muitos... sem deixar... Ai, sei lá, agora fugiu. Sem deixar, sem permitir que você se consumisse com a história. De alguns momentos que eu lembro divertidos da Leila, foi um que eu tinha entregue um ovo de Páscoa para ela entregar a Maia, que ainda era bem pequenininha, né? E depois de passar a Páscoa, perguntei para ela se ela tinha entregue, né, o ovinho de Páscoa. Ela falou assim: ah, não, eu acabei comendo. Eu falei assim: bom, então foi mais bem-vindo para você do que propriamente para a Maia, que ainda era um bebê, que ainda mamava, né? Então é isso, assim, lembrar da Leila, sempre vou lembrar com muita ternura e... com mais sorrisos do que tristeza.